aqui no Feminíssima e hoje nós temos dois assuntos para tratar com vocês. Primeiro, a gente quer falar de novidade, que é essa calça que a Ana está vestindo, que já vem para a semana que vem. Gente, ela é tão boa que eu já encomendei duas para mim, iguais, idênticas. Levanta, Ana, para a gente mostrar. Ela é uma pantalona, o tecido é New Jersey, né? New Jersey, isso. É um tecido bem leve, fluido e que não amassa, seca muito rápido, perfeita para levar em viagem. Perfeita, porque tu só enrola, bota no cantinho da mala. Isso. E o que é legal desse tipo de calça, não é, Ana? E com essa modelagem, é que ela vai em qualquer situação. Exatamente. Tu colocou um tênis, ela vai pra academia. Tu colocou um salto, ela pode sair de noite com um blazer, um top, que fica lindo. Então é uma calça que a gente usa sempre. O tempo inteiro, inverno, verão, até com biquíni pra ir pra beira da praia. Vida. O que quiser, dá pra fazer. Não, ela é perfeita. E a modelagem, gente, é incrível. Ela vem em todos os tamanhos, com aquele preço de fábrica da Andê. Então, a partir da semana que vem, a Ana já vai ter essas calças disponíveis. Segundo assunto de hoje, nossos pijaminhas amados em jersey estão entrando em super liquidação. Final de estação. Isso. Depois vem estampas novas, modelagens novas. Esses aqui que a gente ama de paixão e que é só o que eu tenho hoje em dia, que eu ando dormindo só com isso, de tão bom que é, eles estão numa super promoção a partir de agora, não é, Ana? A partir de agora, já vocês liguem que a gente já passa todas as informações ou vão até o nosso showroom. Tá, e tem essas duas estampas agora, Ana. Essas duas que estampas. Que é a floral e... Animal print. Animal print, ó, gente. Jersey, muito gostoso de usar, super confortável também pra gente ficar em casa no fim de semana como um abriguinho, né, Ana? Modelagem porque ele ampla. Tem bolso. Eu amo que ele tem bolso. E dá, assim, aquele aspecto também de uma roupa pra tu ficar em casa, uma roupa confortável pra ficar em casa. Lembrando, mais uma vez, que Andê é preço de fábrica. Pra vocês terem uma ideia, qual é o preço de venda normal desse pijama? O preço original dele é R$119,90. R$119,90. Imaginem ele numa super promoção. Olha, eu até vou dar um conselho. Era até de já fazer um rancho, comprar pra dar de presente de Natal, porque daqui a pouco o Natal tá batendo, né? Ah, o preço vai ser inacreditável. Imagina. Gente, pra quem quiser comprar Andê, é só entrar no Insta da Andê, tá? Ou então mandar um WhatsApp pras meninas. Ou então ir na torre do Lindóia, do Shopping Lindóia, que lá as gurias têm o showroom e tem atendimento à tarde, mas Andê entrega pra você na sua casa. Ana, super obrigada por hoje. Ah, semana que vem, cara, nas calças. Com certeza.